Mexeu. Eu senti. Mexeu. Tá assim o dia todo. Parece que tá se ajeitando aqui dentro. Papai te ama, viu? Ih, acho que ele ouviu, tá te respondendo. Agora a gente não pode mais adiar. A gente tem que dar um nome pra ele. Eu já pensei tanto. Eu não consigo decidir. Pois eu tenho um nome perfeito. Eu não sei nem como a gente não pensou nisso. Oh, meu amor. Calma, calma, calma. Bicho. Espero que não sejam daqueles nomes esquisitos, né? Benjamin. Benjamin. Quer dizer, filho da mão direita, da honra, filho da nossa felicidade. Que lindo. Benjamin. Eu acho que combina com ele.